Maria Helena, fiz como tu disse. Eu não estou quase falando porque eu estou com muita tosse. Então eu começo a falar com mais tosse, mas eu parei aqui para falar só para ti, Maria Helena. Ó, replantei essa samambaia pequenininha, mini, é rendada portuguesa, não sei o nome. E agora vamos ver o que vai acontecer. Esperar que ela volte, né?